Pessoal, as pecinhas aí, ó. As coisinhas novinhas aí, ó. Pra montar daqui pra sábado de manhã. Pra brincar o carnaval na paz, viu? Na paz. Com sabedoria. Aí, ó. Tá aí, ó. As pecinhas aí. Falta só mais um médio de 10 polegadas que eu vou trazer ele amanhã. E largar a caceta aí com força. Tá aí, ó. Quando tiver montado eu mostro aí. Tô terminando aí de fazer a caixa Euclides. E depois mostra aí. Não sei se vai dar tempo pintar essa caixa. Entendeu? Mas vou ver o que é que eu faço. Se não der tempo, dou o meu jeito aí. Mas não deixe de brincar o carnaval não. Mas se não der tempo mesmo, a tarefa mesmo, eu monto depois do carnaval. Mas eu monto. Falou, pessoal!